Pegar aqui meu fonezinho e não tem o que eu fazer. Vou gravar pra vocês e vou fazer um vídeo muito relaxante pra você dormir. Eu sou o Lipe e sejam bem-vindos a mais um ASMR. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou fazer um ASMR pra você dormir. Eu sempre gravo alguns vídeos assim, em andamento, né? Sempre gravo pelo menos uns dois ou três de uma vez. E esse é o terceiro de hoje. Realmente já são 3 horas da manhã, porque eu gravo de madrugada mesmo, pra ter o menos de barulho possível. Não passar carro, essas coisas. É só você que vai dormir. Eu também vou usar esse vídeo como ASMR pra mim. E após ele, eu mesmo já vou dormir. Eu vou ligar aqui depois que a gente colocar.
franquia que eu uso o pincel, porque ele faz um som muito relaxante. Para mim também.
Assistido aí, mas eu vou dormir, tá bom?